Agora a gente vai cruzar o estado de Santa Catarina com o Rio Grande do Sul. With you, and we are going to miss you. Bye! Deixa eu ver como é que eu viro a câmera. Ixi, que não vou conseguir virar a câmera. Beijo! Que glamour do gelo! O glamour da neve. Um quilo com a mão. Nesse caso, a gente tá removendo com a luva, tudo assim. É, vai ser a compra dos nossos primeiros móveis. Até daqui a pouco. Tem teu direito, tu é criança? Diz pra mamãe que as crianças também têm seus direitos garantidos. Olha aí. Tá o dia, curti o sol, curti as coisas boas que a gente tem pra fazer ao ar livre. Beijo.